Olá amigos, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo do canal Militarizando o Mundo. Nesse vídeo, iremos falar sobre a chegada de cerca de 33 blindados brasileiros para a região de fronteira com a Venezuela. E outra notícia muito interessante, o Reino Unido reage após a Venezuela anunciar exercícios militares em larga escala próximo à fronteira com a Guiana. O Comando Militar da Amazônia recebeu nesta sexta-feira, dia 29 de dezembro, um reforço estratégico do Exército Brasileiro, com a chegada das balsas do Forte Presépio e Major Brigadeiro Rola, em Pacaraima. Esse desembarque, parte da Operação Roraima, destaca-se pela entrega de materiais militares, incluindo 33 viaturas blindadas, sendo 16 viaturas multitarefas Guaicuru, além de módulos comando e controle, totalizando cerca de 50 toneladas. A trajetória de 1.600 quilômetros, iniciada em Belém, no Pará, e encerrada em Manaus, sublinha não apenas a complexidade logística enfrentada, mas também a determinação do Exército Brasileiro em manter uma presença robusta e eficiente na região amazônica. Essa ação ela faz parte de um esforço coordenado para fortalecer a prontidão operacional e logística da Força de Prontidão CMA, particularmente a 1ª Brigada de Infantaria de Selva. O comandante da 12ª Região Militar, o General Alvarenga, chefe do Centro de Cooperação e Operações do Comando, além do comandante do Centro de Embarcações, estiveram presentes para receber esses materiais, destacando a importância dessa etapa de operação. E enquanto o Brasil reforça as suas operações na Amazônia, próximo à região de fronteira com a Venezuela, o cenário internacional continua apresentando tensões adicionais. O ditador venezuelano Nicolás Maduro anunciou recentemente o exercício militar envolvendo mais de 5.600 militares, como já informado em outros vídeos aqui no canal, juntamente da fronteira com a Guiana, como resposta ao envio de um navio de guerra do Reino Unido para a Guiana. Após a mobilização de tropas e o exercício militar na fronteira com a Guiana, o Reino Unido reagiu com fúria, afirmando que essa mobilização militar da Venezuela é injustificada. O navio HMS Trent foi enviado como parte de compromissos de rotina, segundo o governo britânico, e destaca que está em contato com parceiros na região para evitar uma escalada e monitorando a situação de perto. Vale ressaltar que a Venezuela possui centenas de mísseis antinavio que foram adquiridos da Rússia e principalmente da China. Por isso, por essa questão que o Reino Unido está com grande atenção nessa embarcação que pode ser alvo se aproximar da fronteira com a Venezuela, ser atacado por mísseis antinavio de Maduro. A disputa pela região de Essequibo, rica em recursos naturais, agrava ainda mais essas tensões. Recentemente, Maduro anunciou um mapa incorporando parte do território da Guiana, enquanto o Reino Unido argumenta que a questão dos limites territoriais foi resolvida em 1899, há mais de um século. E a Guiana, atualmente independente, busca a ratificação desse documento pela Corte Internacional de Justiça. E nesse contexto, o desembarque estratégico na Amazônia assume um papel crucial, reforçando a operacionalidade e a prontidão do Brasil diante de desafios emergentes na região. Inteira com a Venezuela, as viaturas LMV ou Guaicuru são numericamente muito insuficientes em relação ao inimigo. E sabemos também que essas viaturas são leves, são blindadas, mas a sua blindagem é muito delicada em relação a alguns tipos de armamentos. Mas também sabemos que em caso de agravamento da situação, o Exército Brasileiro poderá deslocar para aquela região os carros de combate, os Leopard 1A5, principalmente os blindados mais antigos, os M60 Pattern. Vale lembrar também que o Exército Brasileiro já deslocou centenas de mísseis anticarro MSS 1.2, que é um míssil anticarro, antitanque, muito eficiente e que mostrou o seu grande sucesso na guerra da Ucrânia.
E é nesse momento de extrema tensão de fronteira que o Brasil começa a enxergar que o setor da defesa é um dos principais ramos do Brasil, o principal a defender a nossa soberania e as nossas riquezas. E esse ramo precisa ser sempre lembrado, sempre ser reaparelhado e também ter muito investimento na área de pesquisa e desenvolvimento para o desenvolvimento de novos equipamentos e sempre se manter em atualidade com a guerra moderna. Isso é que faz uma nação, mesmo tendo um exército pequeno, ser um exército muito poderoso. Muito mais vale a qualidade do que a quantidade. Qual a sua opinião? Deixe aqui seus comentários embaixo. A qualquer momento poderá surgir mais informações e eu poderei trazer em vídeos aqui no canal para vocês. Mas se você não quer perder nenhuma novidade, já se inscreve no canal, ativa o sino das notificações e também deixa o seu like, que é muito importante para ajudar no crescimento do nosso canal e não custa nada. E até o próximo vídeo.